Projeto Transformação Moral, 19ª semana, ano 22, semana de estudo da Lei do Progresso. Amai-vos, eis o primeiro ensinamento, instruí-vos, eis o segundo, Espírito da Verdade. Questão 783 do Livro dos Espíritos. O aperfeiçoamento da humanidade segue sempre uma marcha progressiva e lenta? Resposta: há o progresso regular e lento que resulta da força das coisas. Mas quando um povo não avança muito depressa, Deus lhe suscita, de tempos em tempos, um abalo físico ou moral que o transforma. Estamos progredindo a todo momento. Mesmo as situações mais difíceis nos levam a um caminho de elevação. Tudo no universo progride e nada pode impedir isso. Trata-se de uma lei divina. Por mais que os homens, em seu livre arbítrio, criem entraves para esse processo, nunca conseguirão impedir os propósitos divinos. Todos caminhamos para a evolução espiritual, por rotas diferentes, mas chegaremos no mesmo ponto final. A cada encarnação, aprendemos a ser melhores, vivenciamos diferentes cenários em várias existências. As provas e expiações servem para aperfeiçoar o raciocínio, aprimorarmos nossa inteligência e criarmos mecanismos que nos proporcionem mais conforto físico e, principalmente, o desenvolvimento moral. Tudo caminha para a frente, tudo progride. Muitas pessoas comentam em momentos de angústias que as coisas estão regredindo. É um engano, não estão. Basta usar o bom senso e estudarmos a história da evolução da humanidade para percebermos o quanto o mundo material evoluiu e o quanto o homem busca ser pessoa melhor. Mas, por mais que tenhamos progredido, muito temos ainda a progredir em nosso planeta, pois tanto no aspecto moral quanto intelectual estamos avançando constantemente. Esta é a lei.